Seja muito bem-vindo a mais um treinamento online do Embaixo dos Dedos, né? Desde já, queria agradecer a presença de cada um de vocês. E para você que não me conhece, eu sou o Fernando Barbosa, baixista profissional, formado pelo Conservatório Dramático e Musical Antônio Carlos de Campos de Tatuí. Também estudei aqui na minha região bastante e sempre um pesquisador, toquei já com várias pessoas do cenário nacional, como recentemente aí, até o DJ Alok e o Ziba, também o Danilo Caymmi, foi uma honra ter participado de alguns trabalhos, de um trabalho com ele. Fora alguns trabalhos que a gente faz aqui na região, eu também sou cofundador do portal Embaixo dos Dedos. E para a gente aguardar aqui um minutinho, enquanto a galera acaba de chegar na sala, e enquanto isso eu vou fazer um sonzinho para vocês aqui, que chegou na hora certa. Para você que chegou na hora certa, você vai aproveitar aí um pouquinho. Aqui junto, e a gente vai começar aqui agora o nosso treinamento. E antes de mais nada, eu gostaria de saber como está o meu áudio para vocês, como está o vídeo. Vocês estão escutando bem, tanto a voz como o baixo? Tá legal para vocês aí? Legal que a gente tem aí o suporte hoje aí para poder dar algumas dicas. Às vezes eu me perco falando e lendo as mensagens, então o suporte me dá um apoio bom aí. Então, se vocês tiverem alguma dúvida em questão técnica aí, pode acionar aí que o suporte dá um salve. Eu queria saber se vocês estão ouvindo legal, estão me visualizando bem, como é que tá aí. O lapela tá rolando legal, tá legal o volume. Legal. O som tá bom, imagem boa.
Show de bola. Bom, eu queria saber aí de onde vocês são, em que estado ou cidade do Brasil vocês estão falando, até onde esse treinamento está chegando. Queria ter essa noção, conhecer um pouquinho de vocês aí, saber um pouquinho mesmo. Estou vendo aqui alguns nomes: Israel, André, Ramone, João, Juan, né? João, sei lá. Charles, Duda, é isso aí, Júnior, André, Edenilson, pô, Natal, que da hora, São José dos Campos, Maceió, pô, um salve aí pra... Eu nunca fui pra essas bandas aí, eu já fui até Natal, eu fui o ano passado, eu conheço aí essa parte do norte, mas ainda não fui para Maceió, quero muito ir aí conhecer. Pô, que legal, cara. O Israel de Rio Branco, no Acre, que massa. André de Patos, Paraíba, né? Seabra, na Bahia. Legal, Ramone. Pô, muito bom ter vocês aqui. Vai ser muito legal esse treinamento. Então, assim, se vocês... Assim, a gente precisa ter uma interação bem legal. Se vocês tiverem alguma dúvida, eu vou estar sempre parando no final de cada explicação para a gente estar interagindo, para a gente poder tirar algumas dúvidas, a gente poder estar conversando legal. A gente vai estar sempre trocando uma ideia aqui. Então, vamos lá. Vamos dar início ao nosso treinamento de hoje. Deixa eu ativar aqui a tela. Então é o seguinte, pessoal, hoje vamos falar sobre o checklist de 3 etapas de um baixista profissional para evoluir todos os dias no contrabaixo. Você vai descobrir como aplicar os melhores processos e a melhor rotina de um baixista profissional para desenvolver a sua habilidade de modo rápido, seguro e prático. Esse treinamento foi feito para você que é iniciante e que precisa de mais conteúdo para evoluir de forma consistente, e também para você que já tem experiência no baixo e precisa potencializar os seus resultados. Quais são as nossas metas para hoje? Primeiro, entender a execução e aplicação de técnicas para melhorar o desenvolvimento da sua habilidade. Segundo, entender como essas técnicas elevadas podem ser aplicadas em uma situação real. E terceiro, como formar ou identificar acordes para desenvolver o seu som no contrabaixo com habilidade e segurança. Para começar, eu quero contar para você o que eu estou percebendo há alguns anos nesse universo como professor de contrabaixo. Infelizmente, a maioria dos baixistas estão vivendo uma rotina de ilusão. Fique calmo que você não está... não estou querendo falar que você nunca vai conseguir tocar contrabaixo. Muito pelo contrário. O seu potencial é gigante. Porém, o grande problema desses baixistas é que eles acreditam que estudar mais um pouco é o melhor caminho para se tornar um baixista mais seguro, mais habilidoso. Só que, na verdade, é bem diferente. Nos meus últimos anos como professor, eu percebi que existe uma diferença entre estudar com conteúdos soltos, dicas e vídeos legais, e estudar com processos, modelos de aprendizado e métodos comprovados. E enquanto, por um lado, você está concentrado em aprender diversas técnicas ao mesmo tempo, no outro, você consegue evoluir todos os dias com segurança e liberdade. Isso acontece porque os baixistas entram em um ciclo vicioso que eu chamo de ciclo da desmotivação. Se você me conhece, já ouviu falar sobre isso. Eu não vou me aprofundar nesse assunto aqui, mas para você identificar se está passando por isso, basta você analisar 5 pontos-chave no seu processo de aprendizagem.
Então, primeiro ponto, você estuda e pratica contrabaixo há mais de um ano e não consegue evoluir. Segundo, você tenta aprender com os melhores assistindo vídeos e mais vídeos e mesmo assim se sente travado. Ponto 3, para você analisar. Você tenta fazer aulas particulares, mas não mantém a regularidade por sentir que está demorando muito ou por falta de tempo. Ponto 4, você já comprou um curso pago na internet e não conseguiu atingir os resultados que lhe foi prometido. E por último, e não menos importante, você sempre pensa em fazer tudo de novo e quando faz, o problema permanece. Se você está passando por pelo menos um desses pontos-chave, você provavelmente está dentro do ciclo da desmotivação, pensando em vender o seu instrumento e desistir do sonho de tocar contrabaixo com habilidade. Mas como mudar isso e se tornar um baixista que sempre quis? É exatamente isso que você vai aprender no treinamento de hoje. Se você já se cansou de estudar com conteúdos soltos que travam sua habilidade e atrasam seus resultados, essa é a hora de trocar o disco. Chega da melhor técnica, da melhor estratégia ou da melhor dica. Você precisa de processos, passo a passo, para evoluir no contrabaixo e se tornar um baixista seguro. Então, assista esse webinar até hoje, até o final, e descubra como aplicar as três etapas para você evoluir todos os dias no contrabaixo, através de uma rotina de alta performance, testada e comprovada por mais de 20 anos por um baixista profissional. Essas etapas são o caminho mais rápido para você se desenvolver com consistência no contrabaixo. Na etapa 1, você vai aprender como dominar a técnica crua. Então, a gente vai trabalhar, a princípio, técnica crua. Eu quero passar para vocês um pouco de modelo para você desenvolver uma rotina. Pode ser que a sua rotina não seja a mesma rotina que eu uso. Então, a gente vai trabalhar a técnica crua. A gente vai se aprofundar legal aqui. Na etapa 2, vamos falar sobre a aplicação real em escalas. Então, a gente vai trabalhar, na verdade, conteúdo. Aquilo que você precisa para você usar no dia a dia são conteúdos. No caso aqui, eu separei uma aplicação real em escala, né? E etapa 3, você vai aprender como identificar e formar acordes com consistência. Aqui, eu separei uma sequência harmônica para a gente conseguir identificar qual é o campo harmônico, o que rege ali para a gente conseguir tentar aplicar tudo aquilo que a gente vai estar vendo previamente. Então, vamos lá para a nossa aula prática. Maravilha! Muito bom. Agora que eu estou vendo umas mensagens aí, estou vendo uma galerinha aqui nova aqui que eu não tinha visto. Bruno de Brasília, o Tony, o Ednei. Muito legal ter vocês aqui. Obrigado pela presença. Espero que vocês curtam. Então vamos lá, galera. A cada passo eu vou tentando parar e se vocês tiverem dúvidas, a gente vai se falando aí. O primeiro, quando eu falo sobre técnica crua, são exercícios técnicos. Eu costumo brincar porque isso a gente trabalha no básico. Quando você vai fazer uma primeira aula de contrabaixo, a primeira coisa que você aprende são exercícios psicomotores. Um, dois, três, quatro. Certo? Beleza. O que eu gosto de separar numa rotina de estudo? É muito importante você pensar em estudar técnica. Então, baixistas de alta performance, eles buscam ter a técnica em dia porque isso deixa o seu pensamento mais conectado com a sua execução. É claro que quanto mais você pratica um exercício repetitivo, aquilo se torna mais fácil de fazer.
Então, eu gosto muito de desafiar meus alunos. Então, se você está com o baixo no colo, excelente, pode ficar com ele que você já vai fazer comigo aqui. Como eu falei, desse treinamento do iniciante até um avançado, eu vou começar com o exercício básico dos básicos. Primeiro, um, dois, três, quatro. Beleza. Eu sempre gostei de transformar o meu estudo de uma forma divertida, ou que pelo menos tivesse começo, meio e fim. Sabe esse lance? Pô, o cara estuda 10 horas por dia, o cara estuda 3 horas por dia, o cara estuda 6 horas por dia, o cara estuda 1 hora por dia. Isso nunca foi para mim. Era muito difícil eu ficar tipo, sentado estudando muito tempo. Eu sempre tive muita facilidade. Eu pegava fácil uma coisa e para eu ficar repetindo a mesma coisa, para mim era ruim. Então eu sempre tentei achar formas de ser mais interessante o estudo de técnica. Eu até brinco com os meus alunos de aula particular que a técnica ela é semelhante a correr em volta da quadra. A gente ia fazer aula de educação física, todo mundo adorava jogar bola. Mesmo que eu sempre fui gordinho, nunca joguei bola pra caramba, mas sempre gostei de jogar bola. Tava sempre ali na banheira, lá querendo meter meus gols, mas ninguém queria correr em volta da quadra. Mas a técnica é basicamente correr em volta da quadra. Por quê? Isso vai te dar condicionamento, isso vai te prevenir de várias outras coisas que o professor de educação física já estava ligado. Então, isso é muito importante você ter a técnica em dia. Eu gosto muito de trabalhar técnica, mão direita e mão esquerda aliado. Quando a gente fala em técnica, a gente também pensa em slap. Então, se você separar, por exemplo, ó, eu quero estudar um pouco de slap e um pouco de técnica que o Fer falou que é importante, separa o começo do seu estudo. Por exemplo, Fer, cara, eu só consigo estudar 10 minutos por dia. Cara, se você estudar 3 minutos de técnica concentrado naquilo que a gente vai estar vendo hoje, é muito melhor do que você não estudar. Agora, você vai ver que 3 minutos, você fala, cara, nossa, eu passei 10 minutos aqui e eu nem vi. Então, você vai ver que o estudo da técnica, ele para de ser uma coisa chata e difícil, árduo, e passa a ser legal, porque você começa a ver resultados. E você começa a ver que o seu dedo responde, as notas, as frases mais rápidas vêm mais facilmente. Então, você vai vendo que isso fica bem mais legal, fica mais, né, vai fluindo. Né? Então, vamos lá. Para isso não ficar chato, o que que eu fazia? Se eu falasse, o meu primeiro professor falou, faz um, dois, três, quatro, e é isso aí. Então eu fazia um, dois, três, quatro e voltava. Beleza. Depois de um tempo, eu comecei a estudar e eu falei, cara, uma coisa que vai ficar legal é eu ter objetivo. Se eu tiver começo, meio e fim, vai ficar legal. Então, quando eu chegava aqui embaixo, eu subia uma casa e voltava. Depois subia meio tom. Depois mais meio. Depois mais meio. Depois mais meio. Então eu tinha um objetivo que era chegar no final do braço. Cheguei aqui na 12ª casa. Eu volto, sempre alternando indicador e médio. Mas eu queria ficar rápido. Todo mundo que está estudando técnico quer ficar rápido. Então você pode ir acelerando isso gradativamente até você se sentir confortável. Beleza. Então o que que eu falo de técnica? Um, dois, três, quatro. Pô, todo mundo fez isso. Quando a gente sai da zona de conforto, é quando eu embaralho esses números. Se eu trabalhar, por exemplo, uma sequência que começa com um número, se eu trabalhar um, dois, quatro, três, eu vou fazer a mesma coisa. Um, dois, quatro, 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3. Beleza, Fer, o que que você quer chegar com isso? Onde eu quero chegar?
Você não consegue tocar isso se você não pensar. Você vai ver que você saiu da sua zona de conforto. Eu mudei um dedo, você já teve que pensar. Você teve que. Nossa, não fluiu. Um, dois, três, quatro. Eu nem precisei fazer. Eu já estava com a memória muscular, já estava pronto. Um, dois, três, quatro já fluía. Um, dois, quatro, três já ferrou tudo. Agora, se eu pego uma sequência que começa com o dedo dois, dois, um, três, quatro, por exemplo. Dois, um, três, quatro, dois, um, três, quatro. Dois, um, três, quatro, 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 dois, um, três, quatro
terceira, 3, 1, 2, 4. E a quarta, 4, 1, 2, 3. Deixa eu ver aqui, o Matheus falou, Fernando, eu não consigo tocar com os dedos sem subir um deles. É muito difícil, como posso resolver? Legal. Matheus, eu já tive bastante aluno com isso, e é super normal, cara. Você não é nenhum ET por causa disso, não. Com certeza, o começo do braço é muito mais largo. Eu sugiro para você começar de trás para frente. Pega, por exemplo, a sétima casa, que vai ser mais ou menos a abertura de um violão, você vai fazer 1, 2, 3, 4. E aqui você vai ver que você consegue. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E você desce uma casa para trás. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Certo? E aí, por exemplo, fazendo o segundo, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 4. 2, 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4. Depois, 3, 1, 2, 4. 3, 1, 2, 4. Depois, 4, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4. Afasta aqui para dar para ver a mão direita também. Depois, 1, 2, 3, 4. Você vai ver que provavelmente a sua mão já vai encaixar aqui. Você vai ver que provavelmente a sua mão vai encaixar aqui. Legal. Fala, Guilherme. Cara, pizzicato de três dedos, eu posso falar pela minha experiência. Eu já vi violonistas, por exemplo, tocam sem apoio, né? Toca com apoio quando você toca e apoia na corda anterior. Toca sem apoio quando você toca e acorda. Né? Então eu já vi, por exemplo, pessoas que tocam 1, 2, 3, 2, 1, né? Tipo, indicador médio anular, médio indicador. Fica indo e voltando. Eu não consigo, eu consigo fazer só de trás para frente. Médio, anular, médio indicador, anular, médio indicador. Para mim isso aqui é o que funciona. E acontece um problema, porque o nosso dedo médio, ele é mais alto. Esses dois são equilibrados. Então, automaticamente, quando você tem que curvar um pouco a mão para eles ficarem mais ou menos na mesma altura. Certo? Aí você tenta ver um jeito que funciona para você. Se for um, dois, indicador médio anular, se for o caminho para cá, para mim funciona de trás para frente. Legal, vou responder duas em uma aí. O Tony perguntou, no 1, 2, 3, 4, seria necessário os dedos presos, ou seja, deixá-los digitados. Isso. A ideia de deixar digitado é forçar uma abertura, forçar uma musculatura nova, porque isso não é tão natural para a gente, né? É mais natural, nossa mão está um pouco mais fechada. Essa abertura, ou mesmo essa abertura, por exemplo, de terça aqui, por exemplo, dó, mi, sol. Uma abertura não tão natural. Então você precisa, tipo, forçar um pouco essa musculatura. Então eu acho necessário isso. Agora, quando você vai fazer 1, 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3, tem que erguer o dedinho, senão não soa o 3. Mas, cara. Isso são princípios. Se eu coloquei essa pulga atrás da sua orelha, excelente, porque você já vai criar a sua forma de tocar isso, pensando em não fazer isso, ou não fazer isso. Porque daí eu não estou forçando a abertura. Se eu estiver tocando isso, primeiro que a minha mão ficou tudo aberta, né? E o segundo passo, eu estou tocando e tô andando com a mão, ao invés de forçar o meu polegar tá fixo aqui atrás do braço, né? E
e eu trabalhar só o dedo mesmo. Então você vê, uma coisa super simples que todo mundo já estudou, né? Essas sequências de estudo são para estudo da técnica. Talvez aí alguém me perguntou para que serve os exercícios, acho que foi o João. São quantos exercícios, para que serve eles? É uma sequência grande. Eu vou fazer o seguinte, eu vou postar ela na minha página do Face. Depois vocês podem pegar a sequência toda. Eu posto a sequência toda lá, a sequência do 1, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 3, 1, 3, 2, 4, 1, 2. Toda a sequência do 1, a sequência do 2, a sequência do 3, do 4, vocês vão ter lá uma infinidade. Vocês vão ver que dominar todas elas, eu também estou tentando até hoje. Então a gente continua estudando e vamos seguindo isso daí. Beleza, galera? Podemos passar para a próxima etapa? Vou tomar mais uma água porque eu falei para caramba. Pode crer, Marcelo. Esse daí é o grande lance para todos os baixistas e violonistas e guitarristas, é trabalhar o sincronismo, mão direita e mão esquerda. Beleza? Fechado? Etapa 2. Tivesse um efeito aqui, ficava bom. Bom, vamos lá. Só finalizando aqui algumas perguntas. Qual o dia que você dá para que eu consiga dominar tudo no braço com velocidade e suando musical? Ah, tá. É da etapa 2, isso daí, Júnior. A gente vai estar falando um pouquinho agora. Talvez, eu acho que é o que você vai estar falando aqui agora. Porque aqui até então é técnica. Então a técnica visa trabalhar domínio. Então você está dominando. Mão direita, mão esquerda é resposta do impulso cérebro e mão. Aquilo que sua cabeça manda, a sua mão conseguir fazer. E quanto ao BPM, é isso daí. Você pode pensa sempre mais lento para você tirar som legal. Eu sempre penso em som legal. Não adianta nada eu estar tocando. E o som está feio. Então tira um som legal, consistente. Experimenta nessas horas, por exemplo, tocar na frente do braço, no braço. Toca mais perto da ponte. E assim por diante. Você vai aproveita esse período do seu estudo como uma prática. Então assim você vai vendo que você vai adquirir essa velocidade. Bom, vamos lá, vamos para a etapa 2 para a gente fazer render o trem. Então a etapa 2 eu separei um conteúdo. Então dependendo do conteúdo que você tiver estudando, você vai separar esse momento do seu estudo. Você estudou um pouco de técnica, você vai pensar agora um pouquinho sobre escala ou sobre arpejo, dependendo do que você for fazer. Como a gente já falou bastante sobre pentatônica em outros webinars, a gente pode falar hoje sobre escala maior, porque a gente também já pega um gancho de modos gregos. Que dá para a gente usar nessa aula aqui hoje. Inclusive, dá para a gente até emprestar um modo aqui da menor melódica, para vocês já terem uma noção de como isso vai, pode, o caldo pode ficar mais grosso aí. Então, qual que é a segunda etapa? A segunda etapa, eu penso em trabalhar conteúdos que são mais relevantes. Então, por exemplo, eu vou estudar a escala de Ré.
porque depois vocês vão saber por que a gente vai estudar a escala de Ré. Então, eu vou pensar na escala de Ré. Então, eu conheço a escala de Ré. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido e Ré. Beleza. Ah, Fer, mas ainda não aprendi isso, negócio de sustenido e tal. Não tem problema. Estou falando para você aqui agora. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré. Então, a escala de Ré tem dois acidentes aí. É o Dó sustenido e o Fá sustenido. Beleza. Só que no nosso instrumento, a gente precisa gastar tempo. Se fosse um pianista, ele vai tocar Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré. E vai repetir Ré, Mi, Fá sustenido. Até o final do piano é sempre a mesma coisa. Pra gente, a gente tá num campo minado aqui. Tem hora que tem nota certa, tem hora que são bombinhas aqui. Então, o que eu faço? Eu separo essa hora do treino para eu estudar determinada tonalidade, ou no caso, eu já estou prevendo a harmonia que eu quero falar para vocês hoje, que a gente vai estar pensando em Ré. Então, eu tenho aqui Ré maior como uma tônica mais próxima do braço que eu tenho aqui. Se você tem um baixo de 5 cordas, você também tem ela aqui. Então, você já pensaria nesse desenho, ó. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. Beleza, eu vou parar aqui porque eu tô tocando três notas por corda. E volto. Beleza. Como eu sempre penso, já falei em outros webinars, eu penso muito assim, antes da tônica, agora o desenho na tônica, então o Ré tá no dedo 2 agora. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. Depois, dedo 1. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. Se você reparar, eu matei um trecho bom do baixo aqui, dominei. Ó. E parto para um outro desenho. Tá aqui, ó. Eu começo aqui do Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. Agora dedo 2 aqui nesse Ré. Dedo 1. Depois, por último, seria esse desenho. Beleza. O que eu fiz aqui? Esse é um estudo que eu chamo de escala maior em sete regiões. É um estudo um pouco mais aprofundado. Não é assunto do nosso webinar de hoje, mas é uma das etapas que eu estudo, que eu coloco como meta de treinamento. Porque eu preciso dominar isso no braço. Alguém me falou, como é que eu consigo deixar isso musical no braço todo? Como é que eu consigo tocar isso e vou conseguir fluir pelo braço todo? Como é que eu vou fazer isso, transformar isso musical? Então, aquela técnica que eu trabalhei no começo, agora começa a se transformar em escala. E aí começa a ficar mais interessante. Certo? Então, quer dizer, eu comecei da primeira nota que eu tinha aqui de Ré e parei lá na última,
que eu consegui encontrar. Entenderam? Deixa eu ver aqui. A Bianca perguntou aqui, alguma dica ou desenho para conseguir montar as escalas de sustenido ou bemol mais facilmente? Às vezes demoro para criar frases, por demorar para montar escalas em sustenido, não consigo decorar. Tony falou, seria bom treinar em todos os réis do braço. Estão sacando? A ideia, Bianca, é a seguinte. Se você tá numa tonalidade, você usou um shape, por exemplo, 2, 4, 2, 4, 3, 4, isso automaticamente já é um padrão, tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Isso já te deixa com isso bem fresco. E isso acaba trabalhando em qualquer tonalidade. Se você aplicar isso, você vai tocar isso facilmente. Por isso que o shape facilita muito. Então, esse estudo que eu falei acaba pensando dessa forma. O João falou assim, entendi, esses são os modos gregos. O João talvez estudou como eu no começo. O seguinte, que aprendeu que modo grego seria começar. Ele aprendeu, talvez no começo pensa que modos gregos era isso, eu começava uma escala, voltava outra, eu tocava a escala de cada nota a partir de cada nota. Na verdade, os modos gregos são a mesma escala, eles partiram da escala maior. Então, assim, o que eu fiz aqui, na verdade, é o que? Toquei a mesma escala pelo braço todo. Na verdade, eu toquei a escala de Ré. Ou toquei Mi dórico, ou toquei Fá sustenido frígio. E assim por diante. Então, assim, isso são formas de pensamento, mas o que você falou, legal. Então, isso seria a etapa 2. Eu sempre penso nisso, nessa forma do meu estudo, nesse horário, nesse período de estudo, para desenvolver isso. Você pode ver que às vezes você começa a estudar, a praticar, e a escala não está fluindo, a sonoridade não tá soando, mas você está pensando, às vezes, em trocar só, por exemplo, vou tocar Mi frígio, mas, na verdade, está tocando Dó, porque é a mesma escala, exatamente a mesma coisa. Então, assim, você pode sempre pensar nisso. Vocês conseguiram assimilar? Esse é o momento do estudo que eu separo para estudar algum conteúdo. Se eu estivesse estudando penta, igual a gente estudou, eu poderia. Eu falei aqui em sete regiões, mas eu poderia também estudar, falar, eu estou estudando um período menor. Estou estudando, por exemplo, o shape aqui com o dedo 4. Ou com o dedo 2. E um com o dedo 1. Certo? Então, eu poderia estar pensando de uma forma mais simplificada, mais curta no braço também. Porque eu não começo igual eu já fiz aqui. Eu quis dar um exemplo para vocês verem que é possível você dominar o braço todo. É como você vai poder fazer futuramente. Se você começou com um desenho,
Depois você for aumentando para dois desenhos, para três shapes, quatro shapes, cinco shapes, até chegar no sete shapes, você vai conseguir tocar em todas as regiões. O que vai mudar nessa escala digitada em lugares diferentes no braço são as notas que irão gerar uma tensão, certo? É, não, nesse caso aqui, nem tá mudando, porque a ideia principal assim dos modos gregos, né, que ainda não é tanto o assunto de hoje, mas para ficar bem claro para você, a ideia principal assim dos modos é que, por exemplo, o quarto grau da escala maior, por exemplo, é o modo lídio, seria a escala de Fá. Esse modo ele gera igualzinho uma escala maior, só que tem uma quarta aumentada. E o que acontece? Eles pegaram essa escala isolada e aplicaram em dó mesmo. Então, se você parar para pensar num acorde de sétima maior isolado, você pode pensar e experimentar essa tensão, que é o que você falou, que gerou essa tensão, essa quarta aumentada para um tipo de acorde, que seria o acorde com sétima maior. A gente pensou nele mais isoladamente. Beleza? Podemos seguir para o nosso último passo aí. Conseguiram entender? Legal. Então, mesmo que você não tenha pegado todos os shapes, a gente está pensando em rotina, certo? Poderia ter estudado slap na primeira parte, em vez da técnica que a gente trabalhou, e nessa hora eu estaria tentando aplicar uma penta com slap. Certo? Beleza. Quem tiver dúvida, pode mandar aqui que não fica achando que sua dúvida é besta, não, que, cara, não pode ter dúvida. Pode ser a coisa mais simples que for. Tô aqui para ajudar a coisa mais, desde a mais simples até aquilo que for complicado. E tenho certeza que se eu não souber, eu vou falar, não sei, não tem problema com isso. Não sou o dono da palavra. Tá bom? Mas beleza, vamos para o nosso terceiro, para nossa terceira etapa. Na terceira etapa, eu gosto muito de pensar em harmonia. Então, posso pensar. Gosto muito de pensar em harmonia da seguinte forma. Tomei uma água que até suei. Eu gosto de linkar muitas vezes o estudo. Então, se eu estava falando no começo que eu pensei na escala de Ré, porque eu tinha pensado para hoje uma harmonia em Ré maior. Então, eu pensei nessa sequência de acordes: Ré maior. Fazer Ré com sétima maior, Fá sustenido dominante com sétima, resolvo no Si menor um Sol com sétima maior. Beleza, analisando isso, eu tô em Ré com sétima maior, é o 1. É a tônica. É o primeiro grau. Fá sustenido com sétima não tem no campo harmônico de Ré. Ele vem de um princípio que todo acorde pode ser precedido pelo dominante estendido. Então, ele está precedendo qual acorde? Ele está preparando para resolver no
Dó no Si menor. Então, o Si menor está em Ré, não está? Si menor, opa, Si menor é relativo de Ré. Tá tudo valendo. Então, só tive de diferente aqui esse acorde. E Sol com sétima maior é o quarto grau. Tá tudo valendo. Certo? Então, repetindo. Ré com sétima maior, primeiro grau. Fá sustenido dominante, né? Fá sustenido com sétima. Ele é o 5 do 6, né? O dominante do sexto grau, que é o Si menor. E depois tive o quarto grau. Então, beleza. Eu quis pôr ele aqui porque eu precisava experimentar essa ideia que eu estava estudando. Pô, tá tudo na zona de conforto, mas tem alguma coisa aqui que eu vou ter que pensar em arrumar uma solução para esse trem aqui. Então vamos ver, vamos fazer uma base aqui. Aí, fazer uma mais da hora. Praticamente a escala de Ré, pensando em improviso, poderia também pensar isso em condução. Nessa hora eu pensei num Fá sustenido, ou mixolídio bemol, ou lídio. Mixolídio, né, que seria o menor, da menor melódica. Mas eu poderia pensar no mixolídio, que seria a escala de Si maior. Então eu pensaria nessa transição para eu poder usar essas duas escalas. Então eu gosto de separar um período do meu estudo para eu pensar nessas possibilidades, porque é onde é o problema. Se tivesse tudo só em Ré,
Se eu pegar e fizer só em ré, pô, eu começo onde tiver, beleza. Agora, toda vez que aparecer esse Fá sustenido aqui, ele é uma pedra no meu sapato, eu tenho que arrumar um jeito de fazer ele soar legal, porque, inclusive, ele tem as notas boas, as notas que vão soar, né, tipo, mais jazz, que tem essa sonoridade mais legal. É isso que vai fazer o diferencial. Então, essa última etapa que eu falo, de definir os acordes, é onde eu tento organizar quais escalas eu posso utilizar, quais são os caminhos que ficam mais próximos. Se eu estiver usando, por exemplo, usando esse shape aqui em ré, e eu vou usar Fá sustenido maior, eu tenho uma tônica do Fá sustenido aqui, ó. E volto para ré de novo. Quer ver? Vamos experimentar. Ó. Vou usar só esse trechinho da escala. Ó. Ó, afastando aqui. Ó. Volto para ré. Tá tudo ré, então eu já descobri esse caminho, vou ficar aqui, ó. Voltei pra ré. Aí se eu estiver pensando em penta, só penta de ré. Nessa hora, penta de Fá sustenido. Penta de ré de novo. Certo? Com penta soa tudo bonito, né? Tá tudo fácil. Mas a escala tem outras notas de sabores ali que são mais interessantes. Conseguiram entender as nossas três etapas aí? Deixa eu ver aqui como é que tá aqui, travou. Etapa 2, tá? Ah, tá. O João perguntou aqui para que serve para padrões melódicos. Ah, o padrão melódico, eu não sei se é isso que você está falando, vou tentar ver se é isso. A gente cria alguns padrões, trabalha, por exemplo, padrão de terça, padrão de quarta, padrão. Você cria alguns padrões para você desenvolver melodias. São ideias de você criar um padrão e a partir daquele padrão você repetir através da escala, né? É legal pra caramba, porque é mais uma ferramenta que você tem na hora de você improvisar ou criar a sua frase. Matheus, quais são os acordes? Eu falei lá, mas se você não anotou, pode falar. Ré com sétima maior eu fiz, Fá sustenido com sétima, Si menor e Sol com sétima maior. Quando eu incluo o slap nos estudos, qual é a melhor forma de tocar uma nota abafada? Ah, tá. O Bianca, como eu falei, quando eu estudo técnica, você vai ver que tem dias que não, você não consegue... Por exemplo, a gente pegou para estudar três etapas e eu ainda estou explicando entre elas. A gente está gastando aqui uma hora e você vê, fala, nossa, dá para a gente falar muita coisa. Ele começou a acelerar para não ficar muito cansativo e dava para a gente ir longe falando, né? Então, assim, eu gosto de inserir técnica no começo, porque você está com... Para você pensar como aquecimento, e o slap vai muito da sua necessidade. Às vezes você está tirando alguma coisa que você gosta, né? Você começou a tirar algum groove, você começou a tirar a técnica crua, e aí você começa a aplicar isso. E você vai ver que tem dia que você só vai estudar slap. Porque você começou a estudar slap, de repente você se pega estudando escala.
você acaba aplicando isso em cima da harmonia que você tá, que você vai usar no seu dia a dia, na igreja, onde você estiver tocando. O João Massa, mas me explica como funcionou o seu pensamento. Vou explicar. Bianca, que caiu na tônica, por exemplo, passa por qualquer jeito na escala, dessa maneira que você faz as ferramentas para improvisar. É isso aí. É, me perdi aqui nas perguntas. Galera, ó, se vocês tiverem alguma dúvida, pode falar. Tenho que praticar tudo, porém, a três tenho que dar mais ênfase. Legal. Boa, Tony. É isso aí. Alguém me mandou mensagem hoje. A gente mandou algumas mensagens pelo Face. E alguém me mandou que tem muita dificuldade de aplicar as escalas, no improviso, né? E é normal, porque é difícil mesmo. Você precisa, desse passo a passo, você precisa ter um tempo para você adquirir essa experiência. Você precisa passar por algumas situações para você dizer, pô, isso aqui funciona mais, essa outra coisa funciona mais, isso aqui não funcionou tanto, não ficou tão legal, aquela outra coisa ficou mais legal, pô, com a penta soou legal, vou tentar ir nesse caminho da penta. Pô, a penta tá muito simples já, eu já tá muito batido, minhas frases estão muito repetitivas, eu quero ir para outro lado, o que que eu tenho que estudar? Então, você vai ter sempre material novo, tem sempre coisa nova para você estar tá buscando. Beleza. Show de bola. Ô Júnior, para iniciante, uma coisa legal para você não perder o foco, disso aqui que eu falei de cada etapa, você focar em um shape. Por exemplo, se você pegou em Ré, você tem o Ré aqui, né? Você vai pegar 2, 4, o dedo 2, 4, Ré, Mi. Aí na corda de baixo, ó, Fá sustenido, Sol, Lá. 1, 2, 4. Na corda de baixo, 1, 3, 4. Se você começar com isso, você já vai ter muita coisa. Porque, ó, repara, se eu usar só isso naquela base que a gente estava falando, ó. E volta. É esse desenho que eu te falei, ó. E Fá sustenido, é o mesmo desenho. Certo? Então, com um desenho, você já consegue a começar a caminhar. E aí, aquilo que eu te falei, se você for ampliando esse campo de ação, se você for, né, aumentando mais, isso daí, você vai conseguindo dominar cada vez mais. Você já vai conseguir aplicar pra caramba. Entendeu? Então, assim, o que eu quis dizer é que na etapa de estudo sua, primeiro trabalhou técnica, depois trabalhou escala. E aí, na hora de aplicar, pô, já tenho essa escala. Eu só sei um shape. Maravilha! É a ferramenta que eu tenho agora. Se eu tiver duas escalas, dois shapes, pô, já tenho dois shapes. Eu já consigo atingir mais notas, eu consigo chegar mais longe um pouquinho no braço. Se eu tenho sete, eu domino o braço todo. E aí, é só correr para o braço. Entendeu? Muito bom. E um plus aí para vocês, eu queria deixar um extra para vocês. Que é o que acontece com a maioria dos baixistas, profissionais, a galera que acaba treinando mais em alta performance, que você acaba
estudando um mix. Você para um pouco de estudar essas técnicas de crua e começa a transportar essa técnica para a sua realidade que você vai usar mais, que é a escala, por exemplo. São as escalas, são as frases, né? Então, você, pô, estou estudando uma frase E aí eu fico estudando. E você vai desenvolver uma frase. Está aplicando? Você estudou uma frase separada, depois está tentando a aplicação. Então você acaba mesclando isso tudo no dia a dia. Você já para estudar técnica em cima de uma coisa que você já vai usar de verdade, né? Você passa a estudar esses assuntos com mais liberdade. Ficou claro? Entenderam? Muito legal. Isso é muito legal. Quando a gente toca em trio, né? Você pode tocar com mais liberdade, preenchendo mais. Muito legal isso daí. Bom, eu quero deixar para vocês aqui. A gente está chegando, no final de mais uma aula. E foi maravilhoso a gente estar aqui. Eu queria agradecer a presença de todo mundo e para você que me acompanhou até aqui e quer descobrir como evoluir todos os dias do contrabaixo com liberdade e segurança, sem precisar passar anos estudando teoria e ainda destravar sua habilidade, vou te dar um incentivo extra para você dar o seu próximo passo ideal, porque não adianta palavras sem ação, certo? Eu fico muito triste em ver diversos baixistas passando anos no básico, no simples, no sofrimento, porque não conseguem evoluir simplesmente porque não tiveram acesso à informação correta. Para mudar isso e conseguir ajudar milhares de baixistas, eu criei o programa de formação Embaixo dos Dedos. Nesse treinamento, eu ensino o método que venho desenvolvendo há mais de 20 anos como professor de contrabaixo, que eu chamo de processo da evolução. Desde o início do ano, já conseguimos ajudar mais de 1.000 alunos a se tornarem baixistas seguros, requisitados e habilidosos. E quando eu vejo a grande maioria dos músicos contrabaixistas tendo acesso à informação errada, eu fico realmente muito triste por saber que aquele caminho vai levá-lo à insegurança, desmotivação, travamento de performance. E para ajudar esses baixistas saírem do ciclo vicioso, eu criei esse programa, que é mais um curso, é mais que um curso, na verdade, né? É uma verdadeira formação, um programa completo para você conseguir desenvolver com rapidez, descobrir o caminho mais curto e seguro para tocar em alta performance e ainda conquistar a habilidade que você sempre quis ter no contrabaixo. Deixa eu te mostrar como o programa de formação funciona por dentro. Então, por dentro, você tem aqui alguns. Ele é todo dividido em módulos, né? Então, a gente trabalha aqui o primeiro módulo, escala pentatônica. A gente trabalha isso que a gente falou hoje sobre dominar o braço todo. A gente trabalha isso com pentatônica, aquele lance de você tocar
as pentas. E também, sempre no final do módulo, eu gosto de dar uma desbaratinada. A gente sempre trabalha liberdade no slap. É muito legal. O segundo, a gente trabalha arpejos na prática. Mesma coisa, a gente trabalha arpejo em várias regiões do braço, tanto maiores quanto menores. A mesma coisa da penta maior, penta menor, para você dominar de verdade. A arte da improvisação. Peraí que pulou um aqui. Tá. A gente vai ter aqui a arte da improvisação, fora esses arpejos maiores e menores, a gente vai ter alguns ali que ficaram de fora. Deixa eu abrir aqui para vocês, espera aí. Aí fica filé, daí vocês podem conhecer por dentro de verdade como é o programa de formação. Tá muito legal. Agora sim. Aqui, ó, é o programa de formação na íntegra. Então, aqui a gente tem o módulo 1, pentatônica, são as aulas de pentatônica, sempre trabalha, na verdade, no slap. Aqui o segundo módulo, arpejo, são várias aulas sobre arpejo. Misturando os conteúdos, a gente trabalha vários conteúdos, tanto de arpejo quanto de penta, para você dominar com habilidade. Temos aqui um bônus surpresa. Tem aqui, dominando tonalidades, a gente trabalha o ciclo das quartas, das quintas. E aqui a gente vai começando a deixar o nosso curso mais denso. Então a gente começa trabalhando um curso bem prático. E aqui a gente trabalha aulas mais teóricas, mas nada da teoria tem valor se a gente não colocar em prática. Então a gente tem a aplicação disso, dos ciclos, aquilo que a gente estava falando. Alguém me falou que não sabia muito sobre tonalidades, né? Os intervalos, entendendo os intervalos, distância entre uma nota e outra. Então a gente tem uma aula mais teórica, mas também tem a prática deles. Trabalhamos aqui a arte da improvisação. Então, trabalhamos uma técnica de slap, open hammer pluck, e também o quebra-cabeça da improvisação, fora um bônus surpresa, como receber meu certificado. E aqui alguns bônus surpresa aí que a gente também tem dentro. Fora as nossas lives que a gente faz toda semana, que eu vou estar falando aqui. Além disso, a gente tem mais três módulos que serão lançados aqui em breve, que é a escala maior em sete regiões. Esse assunto que eu falei hoje, a gente vai ter ele totalmente detalhado aqui. Campo harmônico maior, menor, menor harmônico, menor melódico. E os modos gregos também. Tudo bem explicadinho nessa metodologia que vocês viram hoje de evoluir todos os dias. Certo? Então, vamos voltar aqui para o nosso roteiro. Deixa eu achar aqui. Beleza. Então, são mais de. Além de ter acesso à plataforma com mais de 30 aulas gravadas para você assistir quando você quiser, você ainda terá gratuitamente o meu acompanhamento pessoal por um ano. Certo? Isso mesmo. Eu vou te acompanhar. Vou acompanhar a sua evolução por 12 meses, te dar auxílio. O que você precisar, depois que você fizer a sua inscrição no programa de formação, eu vou incluir você num grupo de acompanhamento e toda segunda-feira vou fazer uma live de destravamento para tirar todas as suas dúvidas. Esse é um compromisso que tenho com você. E além de ter o meu auxílio, o suporte do Embaixo dos Dedos vai ajudar você no que você precisar, desde indicação de produtos até a melhor forma de você estudar os seus conteúdos. E ainda tem mais, não acabou não. Eu quero te dar um bônus especial, uma consultoria ao vivo na próxima transmissão dentro do grupo de alunos. Você vai me falar quais são as suas dificuldades, seus desafios, e eu vou fazer uma transmissão para o nosso grupo baseado em todas as suas dúvidas. Uma verdadeira consultoria que você vai ter com um baixista profissional.
Mas agora você deve estar pensando, né? Quanto custa seu investimento para ser formado por mim, ser acompanhado por um ano e ainda levar todos os bônus exclusivos? Menos de R$2,15 por dia. Você não entendeu errado, não. Seu investimento não passa de R$2,15 por dia. A nossa formação custa 12 parcelas de R$64,70 no cartão. Se você dividir esse valor em 30 dias, vai sair menos de R$2,15 por dia. É isso que separa você de ser um baixista que sempre quis. Eu tenho certeza que na maioria das vezes que você já gastou R$ 2 para comprar uma caneta, um lanche, uma água, ou até mesmo comprou uma coisa boba que nem usou mais para frente. Uma parcela como essa custa menos que uma aula particular por mês. E na nossa formação, o conteúdo do curso será seu para o resto da vida. Seu acesso é vitalício, as aulas gravadas ficam sempre disponíveis para você ver quantas vezes você quiser, quando você quiser. Caso você não tenha cartão, você pode pagar à vista no boleto com 10% de desconto por apenas R$ 647. E você pensa que acabou? Ainda não. Quero te falar que o risco é 100% meu, ou seja, quero tirar totalmente o risco de você e passar para mim. Risco zero para você. Quem entrar hoje no programa de formação Embaixo dos Dedos terá 30 dias de garantia. Ou você fica contente com o que você recebeu, ou te devolvo 100% do seu investimento. Isso é algo que nunca aconteceu, mas eu sempre gosto de deixar bem clara essa informação para você. Então, se você está realmente sério na sua decisão de tocar contrabaixo com segurança e evoluir todos os dias, se tornar um baixista completo e ainda ser acompanhado por um profissional que vai te auxiliar diariamente, faça sua inscrição agora, antes que os bônus se esgotem. É isso mesmo que eu quero te alertar. Os bônus não podem ficar disponíveis por muito tempo. Imagina quantas consultorias eu ia ter que realizar. Então é por isso que vamos deixar essa oferta disponível apenas por alguns dias, ou até as vagas se esgotarem. Se você está vendo esse botão disponível no chat de treinamento, clique nesse botão. O primeiro passo é clicar em garantir minha vaga agora, que está na página oficial de vendas. Você será adicionado para outra página. Segundo passo é preencher os seus dados de pagamento, em seguida escolher a forma de pagamento, se é no cartão 12 vezes ou se é no boleto à vista. Basta selecionar a forma de pagamento que você prefere e pronto. O terceiro passo é se inscrever na lista de alunos para receber o login e senha, e também garantir um bônus especial. Depois de fazer isso, a nossa equipe irá entrar em contato para pegar seu perfil no Facebook e adicionar você no grupo de alunos do programa de formação Embaixo dos Dedos. Eu espero que você faça parte dessa comunidade. Então é isso, galera. Corram para aproveitar essa oportunidade. Não deixe para depois, porque pode ser tarde demais. Esses bônus são realmente muito limitados e podemos deixar essa chance aberta por pouco tempo. Se você tem mais alguma dúvida sobre a aula ou quer tirar alguma dúvida sobre o curso completo do Embaixo dos Dedos, manda aqui uma dúvida no chat. Além disso, o nosso suporte colocou o link do bate-papo para você clicar e ser direcionado à página e garantir sua vaga. Vamos lá, galera. Comenta aqui sua dúvida. Vamos conversar mais para que eu possa te ajudar aí de alguma forma. Vamos ver aí se você tiver alguma dúvida do programa de formação, se tiver mais alguma dúvida sobre a nossa aula. Eu estou aqui para ajudar vocês. Valeu, Ramone.
Matheus. Valeu. Alguma dúvida? Perguntei antes, gostaria de saber como você pensou quando, naquela sequência de acordes, você colocou aquele acorde que estava fora do campo harmônico em questão. Certo? Eu apliquei um outro princípio de harmonia que chama todo acorde pode ser precedido pelo seu dominante secundário ou dominante estendido. Então, quem seria o acorde dominante? O acorde dominante seria o 5, 7. Certo? Então, por exemplo, eu tenho o Ré. Quem é o 5 do Ré? Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Certo? Então, o Lá com sétima é o 5 do Ré. Agora, quem que seria o 5 do Si menor? Si, Dó, Ré, Mi, Fá. No caso, Fá sustenido. Então, é a mesma coisa que eu arrastasse essa ideia do acorde que está preparando para resolver no Ré, eu preparar para resolver no Si. Entendeu? Esse é um dos princípios da harmonia que eu posso utilizar. O 5 do 6, nesse caso. Eu usei o quinto grau ou o dominante do sexto grau. Entendeu? Você queria saber da onde eu tirei esse acorde, né? Pô, da onde, o que você pensou para usar ele? Esse é o princípio. Se eu fosse usar para o 2, por exemplo, né? Se eu tivesse aqui no Ré, eu tô indo para o Mi. Quem é o 5 do 2? O 5 do Mi é o Si. Então, tô fazendo Ré. E aí? Ah, tá. E aí a escala? E aí a escala, eu tô usando qual escala que eu pensei? No caso, a princípio eu pensei no mixolídio, porque eu tava pensando tudo em partir da escala maior, como se nessa hora eu estivesse usando o quinto grau de Si, eu usei a escala de Si maior, que começando a partir de Fá sustenido, gera o Fá sustenido mixolídio. Fala, João. Cara, é muito bom. Eu, na verdade, eu tô fazendo um review aqui, não sei se você viu aí, eu postei esses dias, a Furman fez, eu conheço muito o Daniel Furman, um brother meu, a gente toca junto, e ele customizou um compressor, cara, eu acho que vai sair em linha, e ficou muito bom, cara. Ele usou uma compressão que a gente chama de compressão paralela. O que é isso? Ó? O som do compressor... Se eu usar o compressor sem a compressão paralela, quer ver? Eu vou tirar ele aqui. Ó. Aqui está o som do compressor cru. Música.
um som meio. Não sei se você está com fone, se você consegue ouvir legal. É legal, beleza. A compressão paralela é o seguinte: ele manda um sinal comprimido, que é esse aqui, e eu tenho um volume do meu sinal limpo, o som do baixo como estava, esse som aqui. Aí eu consigo somar os dois, olha que legal, ó. Quer ver? Vou somar ele aqui, ó. Ó. Nossa, ó, desligado. Aí ele perde o punch, porque o compressor dá esse punch, dá uma engordada, mas aí ele perde tanto aquela sensibilidade. Vou desligar, ó. Vou ligar. Até deu uma clipadinha aqui, não. Beleza? Bom, mas ficou muito legal. Depois dá uma conferida, logo, logo você vai ver. Ramone, depois você vai poder dar uma curtida na aula aí no reprise. Fica ligado aí. Ah, o Vini tá respondendo aí no suporte. Bom, maravilha, galera. Foi muito bom estar com vocês aqui. Eu espero ter contribuído. Espero muito poder ver vocês aí também do lado de dentro do programa de formação, junto com a galera que está evoluindo aí. Muito bom estar aqui com vocês. Tamo junto. Se vocês precisarem, eu vou deixar aquela sequência. Vou colocar na nossa página do Facebook, vou publicar lá. Se vocês quiserem pegar a sequência da técnica. Então, tamo junto. Se você tiver mais a sua dúvida aí, vou responder mais uma pergunta. E aí, eu vou encerrar a nossa live. Foi muito bom a gente estar junto aí. Oh, legal, Charles. Cara, vou te esperar aqui, da hora. Vai ser muito legal poder te ajudar. E a gente tá de perto aí. Muito legal. Olha lá. Sim,
A gente tem um certificado do embaixo dos dedos. Você assim que concluir, você vai ter um certificado, sim. Ah, o Vini respondeu aí. Eu vou voltar. Obrigado. Sempre abertas, mas as promoções e os bônus, eles são limitados. Então, assim, se você não quer perder esses bônus, né, dessas campanhas, é bom você agir rápido, né? Mas as inscrições, a gente está sempre aqui, o curso vai para perdurar, a gente tá aqui para poder ajudar mesmo, a gente está aqui para poder ajudar a galera a evoluir. Esse pedal é um loop station da Boss, esse meu é o RC20XL. Aqui é difícil de desconectar, aqui eu vou mostrar. Esse aqui, ó. Pedalzinho da Boss. Belezeira? Então tamo junto. Espero de coração aí ver vocês do outro lado. E a gente tá se ajudando sempre aí. Tamo junto, galera. Se vocês precisarem de alguma coisa, tamo junto. Até a próxima. É nóis.